Parlamento Nacional em Governo ato apresenta fale candidato FUN para comissário FUN CAC. Bancada Governo ou bancada oposição e o Parlamento Nacional to agora se dá a concordância ou renomeia e maíra os candidatos na rua, na mesma Governo apresenta ona, Hanessa Sérgio Ornai, no Rui Pereira, a tu assume cargo comissário comissão anticorrupção. Também no Parlamento Nacional, o seu Governo a tu apresenta fale candidato ida, ou de deputado Cira Bel discute no fote decisão final. Decisão nem a Governo. Governo haru caída mais a minha agenda para avançar ba votação. Da oposição sacara é maida. Para ita ba dian consensus kan haturi ha voto to. En quando voto na dian to consensus ita to to cara é maida. Te espera kata ni serviço ho independência ou imparcialidade. Antes de presidente do Parlamento Nacional, Fernanda Lai informa, plenária se dá o que escolha candidato ida, tamo bancada oposição, a cara que avança de to candidato na ida. Mas bem, bancada oposição, Fretlin declara, candidato Cirane tem que apresentar e a plenária, mas bela fote decisão. A tu apresenta a candidatura, nem é uma governo, nem é uma lori mais, nem que tu ir lá, Fretlin, minoria tane, Fretlin determina a saída. Quando muito, participa na discussão, mas decisão final é uma maioria. O governo apresenta candidatura rua, candidato rua. Se dá cloribá, a plenária para Fretlin, de aceita e de neve, lá aceita e de neve, nem lá. Nebe kare ke ema dia katak fritilin la aseta fritilin de ya buat rumah para aseta la aseta ni ai ihan ini opinion mas ini ama kene lori lai bak plenari maka aseta kala aseta. Sérgio Ornai no Rui Pereira, ma candidato nebe governo propõe ba Parlamento Nacional o di hili candidato ida atu lidera comissão anticorrupção, mai beto oras te Parlamento se dau ia decisão final, tamba se dau ia consenso husi bancada governo no oposição. Equipa cobertura, GMN.